olá pessoal tudo bom este é o derradeiro vídeo de uma série de três vídeos em que abordamos os nove pecados capitais do satanismo então neste vídeo falaremos sobre a negligência dos ortodoxos passados o orgulho destrutivo e a falta de estética o pecado da negligência dos ortodoxos passados é um dos pecados que mais são cometidos pela sociedade e que, se nós prestássemos atenção nisso, nós teríamos, sem dúvida alguma, uma nação muito melhor. O pecado da negligência dos ortodoxos passados diz respeito ao fato de que algumas ideologias prejudiciais ao homem surgem na história e acabam ressurgindo em um período posterior, com outro nome. E a sociedade, por não prestar atenção a isso, Acaba aceitando em uma geração o que a anterior rejeitou. Isso ocorre muito na política, pois temos líderes que no passado praticaram atos contrários à democracia e hoje estão no poder novamente porque a população não prestou atenção a esse fato. Esse é um dos, esse é um dos grandes erros. Diga-se de passagem, de muitos jovens que se dizem satanistas e feministas ao mesmo tempo. Vocês já devem ter visto né, moças que se dizem satanistas e feministas. Então, são aquelas moças que se vestem de preto, vão a marchas né, do tipo Marcha das Vadias, por exemplo, e lá elas pregam a favor. Do aborto, elas levantam cartazes assim dizendo: Nós somos a favor do aborto! Nós somos a favor do aborto! Nós somos a favor do aborto! E só porque elas estão vestidas de preto, usando um batom preto, usando o cabelo rapado até uma certa parte e a outra parte do cabelo totalmente preta, usando vestimentas pretas e com alguma lente de contato que lembre. Os olhos de um réptil, ou alguma coisa do tipo, ou, um, ou, uma, ou alguma coisa que lembre tipo uma caveirinha. Né? E só por causa de algumas tatuagens, enfim, ela já acha que é automaticamente uma satanista. Ela já se diz uma satanista, ela já se identifica, ela já se, se mostra como satanista. Mas há um pequeno detalhe, um pequeno grande detalhe. Quem estuda satanismo sabe que ao longo de toda a história do satanismo sempre o aborto foi condenado pelos próprios sacerdotes do satanismo. Ao longo de toda a história do satanismo nunca houve um líder religioso satanista que verdadeiramente fosse a favor do aborto. Um, uma das regras exatamente do satanismo é a prática da pessoa valorizar a vida que está no ventre da mãe. Ou seja, não praticar abortos. Não praticar abortos. Uh, existem, inclusive, livros escritos por satanistas, mulheres satanistas, inclusive, falando que o aborto é uma coisa doentia, algo nojento, algo patológico, algo enfermiço, algo negativo. Então, no satanismo, você não tem o aborto. Não, não, não é, digamos assim, não é interessante para o satanista a prática do aborto, por um motivo muito simples. O satanismo ensina que todo ser humano é um deus. Inclusive, o dia mais importante da vida de um satanista é quando ele comemora aniversário. É o dia mais importante da vida dele porque, ao comemorar o próprio aniversário, ele está comemorando o aniversário de um deus. Porque todos, todo ser humano é um Deus e o satanista, uma vez que tem acesso a esse conhecimento e ele se perceba um Deus, ao comemorar o seu aniversário, ele vai comemorar como que o aniversário de um Deus. Então, para ele, o aniversário dele é algo importantíssimo. Partindo desse princípio, o que é o aniversário se não a data do nascimento do indivíduo? Mas, da mesma maneira que ao comemorar o aniversário, ele comemora de alguma maneira o nascimento de um Deus, imagine se esse Deus tivesse sido abortado no ventre materno. Imagine se a mãe desse Deus tivesse abortado ele no ventre materno. Ela estaria cometendo um assassinato terrível. Ela estaria cometendo não apenas um infanticídio. Mas digamos assim, até mesmo um teocídio, o assassinato de um deus. Porque no satanismo todo ser humano é um deus. Quando uma mãe ela aborta um filho no ventre materno, ela está matando um deus. Ela está matando uma divindade que habita no ventre dela. Então, no satanismo é altamente condenada a prática do aborto. Tá? O aborto no satanismo é considerado uma ofensa gravíssima as regras do satanismo. Pode parecer para muitas pessoas que isso pode, pode ser algo estranho para muitas pessoas que estejam assistindo esse vídeo. Muitas pessoas que não sabem o que é o satanismo. Muitas pessoas que acham que o satanista, ele pratica todo tipo de ritual macabro, né? Algo que não é verdade. De repente vem uma pessoa e diz que o satanismo é contra o aborto. De repente as pessoas ficam assim, né, assustadas: "Oh, o satanismo é contra o aborto? Nossa, eu não sabia disso. Nossa, que coisa séria isso? Como é que pode? quer dizer claro elas nunca estudaram satanismo elas nunca leram livros satanistas elas nunca pesquisaram mais a fundo o que vem a ser o satanismo então por isso que elas têm essas reações e é exatamente pelo mesmo motivo que muitas moças se dizem satanistas vão para a rua vestida de preto usando esmalte preto usando o cabelo pintado de preto usando uh todo tipo de adereços do tipo black, né, para dar uma de ocultista, de satanista, e não sei o que, e de repente aparece assim levantando um cartaz, dizendo, aborto já, aborto já, aborto já, vamos abortar, vamos abortar. Veja, ela está negligenciando os ortodoxos passados, e por causa disso ela não pode ser encarada como satanista. Ela não é uma satanista. Essa é a verdade. Ela não é uma satanista. Uma moça que vai na rua, na Marcha das Vadias, naquela famosa Marcha das Vadias, levantando um cartaz dizendo que é a favor do aborto e de repente ao mesmo tempo ela se declara satanista, ela está desonrando a religião do satanismo, ela está desonrando as máximas satanistas, ela está desonrando o próprio satanismo. Ela está negligenciando os ensinamentos passados, os ensinamentos criados por Anton Zandor Lavey, os ensinamentos criados por, por vários satanistas ao longo da história, ela está negligenciando isso. Então por isso que ela está cometendo sim um pecado grave. Ela está cometendo vários pecados graves à luz do satanismo. Eu não estou nem falando de cristianismo, nem falando de nada, nenhuma outra religião. Estou falando só do satanismo. À luz do satanismo, ela está cometendo vários pecados graves. Tá? Porque isso que ela está fazendo não é satanismo. E isso é uma questão interessante. Porque vejam, existem muitas jovens... Que vão a rua vestidas de preto e se autoproclamam satanistas. Existem outros que acham que são satanistas só porque usam tatuagens. Existem outros que acham que são satanistas só porque gostam, de repente, de rock and roll, ou de heavy metal, ou de qualquer outra coisa do gênero. Isso não o torna automaticamente um satanista. Existem rock. And, existem. Vários indivíduos que apreciam rock and roll, né, inclusive heavy metal, que não são satanistas. Existem muitas pessoas que usam, inclusive, tatuagem no corpo e não são satanistas. Inclusive, a questão da tatuagem: veja, existem satanistas que são empresários, se vestem de terno e gravata e são satanistas, são adeptos do satanismo, frequentam igrejas satânicas, são donos de grandes empresas. Usam terno e gravata o dia inteiro no trabalho e não tem uma única tatuagem em todo o seu corpo, não gostam nem de rock and roll apreciam muito mais uma música clássica do tipo Beethoven, Chopin, Mozart um, enfim né, e Prokofiev, enfim e são satanistas entendeu? e não gostam nem de rock and roll nem de tatuagem. E nem ficam usando roupa preta o tempo todo. Enfim. Então veja: esses jovens que muitas vezes usam tatuagens e acham que são satanistas só porque usam tatuagens, ou usam né, nos olhos uma, uma lente de contato com caveirinhas, ou usam algum tipo de piercing ou algum tipo de adereço. Que lembre uh, a ideia do, de, de algo ocultista, uh, símbolos ocultistas, como cruzes invertidas, olho de oros e tantas outras coisas, isso não o torna, isso não torna esse jovem ou essa jovem automaticamente num satanista. Tá? Para que o indivíduo seja satanista mesmo, tá? no mínimo, no mínimo, tá? Ele precisa ler as obras de Maquiavel, o filósofo Maquiavel. Ele precisa ler as obras de Nietzsche, Frederick Nietzsche. Ele precisa ler as obras de Heidegger. Ele precisa ler as obras de Sigmund Freud. Ele precisa ler as obras de Jean Paul Sartre. Ele precisa ler as obras de Immanuel Kant. Ele precisa ler as obras de Michel Foucault. Ele precisa ler as obras de Søren Kierkegaard, ele precisa ler as obras de Leibniz, ele precisa ler as obras de Karl Marx, ele precisa ler as obras de Charles Darwin e de Erasmo Darwin, o avô de Charles Darwin, que foi o, o verdadeiro criador da teoria da evolução foi o Erasmo Darwin, não Charles Darwin, foi o avô do Charles Darwin que, na verdade, criou a teoria da evolução, não o próprio Charles Darwin. Tem que ler as obras de Voltaire, tem que ler as obras de Hegel e tem que ler as obras de Lamarck. Tá? O indivíduo, isso só na parte da filosofia, porque todos esses mais de 10 autores que eu citei agora são filósofos. Até hoje nas faculdades de filosofia, tanto do Brasil quanto do mundo todo, esses autores são lidos na área da filosofia. Maquiavel era filósofo, Nietzsche era filósofo, Heidegger era filósofo, Freud, filósofo, Sartre era filósofo, Kant era filósofo, Foucault era filósofo, Soren Kierkegaard era filósofo, Leibniz era filósofo, Karl Marx era filósofo, Darwin era filósofo, Voltaire era filósofo, Hegel era filósofo, Lamarck também. Então, todos esses indivíduos eram filósofos. Depois que o indivíduo ler, as obras filosóficas de todos esses filósofos e acrescentar também com as obras de Epícoro, de Platão, de Aristóteles, o ideal é que o indivíduo leia obras uh, do, do, da teosofia, inclusive, como as obras de Helena Blavatsky, N. Besant, C. Libister, e também as obras do grande mago dos magos Aleister Crowley. E do próprio Anton Zandor Lavey, que foi o fundador do satanismo laveiano, dentre outros muitos místicos. Então, olhe só o grande número de filósofos que você vai ter que ler, e olhe só o grande número de místicos e hermetistas que você vai ter que ler, e aí, depois que você estudar bem as obras filosóficas desses grandes filósofos, e as obras mágicas desses grandes magos, desses grandes. Uh, Líderes espirituais, desses grandes estudiosos do sobrenatural e da magia e da alta magia, inclusive. Depois que você estudar tudo isso, aí você pode dizer que você está começando a ser um satanista. Aí eu lhe faço aquela perguntinha básica, aquela perguntinha básica, básica mesmo, basicão. Qual desses jovens? E quando eu falo em jovens, eu estou me referindo a pessoas inclusive de 20 anos de idade, 20, 22 anos de idade por aí. Qual desses jovens, ou qual dessas jovens que acham que ser satanista é apenas usar cabelo preto, ou apenas usar tatuagem, ou apenas vestir roupas pretas, qual desses jovens já leu ou pretende ler qualquer uma dessas obras desses grandes filósofos que eu mencionei? Qual? Vocês acham mesmo que esses jovens que querem ser satanistas a todo custo, vocês acham mesmo que eles têm capacidade intelectual, diga-se de passagem, de estudar textos filosóficos? Vocês acham mesmo que esses jovens têm capacidade de estudar textos herméticos, textos da alta magia, inclusive? Eu não acredito nessa possibilidade. Talvez há alguns, claro. Lógico, sempre tem, né? os verdadeiros no meio. Mas, infelizmente, a maioria dos que se dizem satanistas não tem capacidade de estudar nenhum texto filosófico desses que eu mencionei. Lembrando que esses textos filosóficos que eu mencionei são o básico. Eu estou me referindo sempre ao básico. Não, não é só isso, mas isso é o básico dos textos filosóficos que um satanista tem que estudar principalmente se esse satanista ele for da escola laveiana, tá? aquela fundada por Antos Andor Lavei em 30 de abril de 1966. Então, quer dizer, vejam, é muito raro você ver um satanista. Um satanista de verdade, que é verdadeiramente satanista, é muito raro. Porque é muito raro você ver indivíduos que gostam de estudar, que gostam de ler, que gostam de pesquisar, que gostam de se aprofundar tanto nas questões filosóficas quanto nas questões místicas. É muito raro mesmo. Sabe, para você ser um satanista depois que você ler tudo isso, o ideal é você estudar idiomas estrangeiros, como inglês, francês, espanhol e inclusive um pouco de hebraico, de grego, de latim, de iorubá de, de enfim, de vários idiomas que já tiveram uma participação ativa na questão da magia. Então, depois que você estudar tudo isso, aí você pode dizer, eu sou um satanista, eu verdadeiramente pratico o satanismo. Tá? Então, quer dizer, é muito raro você ver uma pessoa fazendo isso. É muito, muito raro mesmo. A maioria só quer ter o nome de satanista. A maioria acha bonito o nome de satanista, porque eles não sabem o que significa o satanismo na prática. Vejam, ser um satanista na prática significa você correr o risco de ficar desempregado, porque se alguém descobre que você é satanista, a pessoa vai te, de, te demitir do emprego dela numa questão de segundos. Porque ninguém quer ter um satanista por perto, porque o satanismo ele carrega em si um estereótipo que a sociedade criou em cima dele. A ideia de que ah, satanistas são do mal, satanistas são do mal. Na verdade, o satanismo é a religião menos do mal que existe. Porque ela é a única religião que tem coragem de dizer não existe magia do bem e nem magia do mal. Existe apenas magia. Então quer dizer, não existe mago do bem nem mago do mal. Existe apenas mago. O um indivíduo, ele... Não existe nenhum mago do mal que seja tão do mal que nunca tenha praticado nenhum ritual do bem. Nenhum ritual para ajudar pessoas que amam. Da mesma maneira, não existe nenhum, nenhum mago do bem que... Em algum momento nunca tenha praticado algum tipo de magia do mal. Quer dizer, então não existe esse negócio de Ai, o mago que é 100% do bem ou o mago que é 100% do mal. Não. Existe apenas magia. Apenas magia e nada mais. Só magia. Tá? Então o satanismo ele é a única religião que não é hipócrita de dizer que o indivíduo ele é só do bem ou ele é só do mal. Não. O satanismo ensina o indivíduo é de ambas, os, de ambas as partes. Tudo tem o i e o yang. Tudo tem o i e o yang. Tudo tem o princípio do bem e do mal junto. Não existe algo que só tenha o princípio do bem ou algo que só tenha o princípio do mal. Né? Então, quer dizer, mas como o satanismo ele carrega em si o estereótipo de algo negativo, a sociedade criou essa noção de que satanismo significa algo negativo. Inclusive, aqui nesse canal, tá? nesse canal Amo Ler Livros de Tudo, quando eu resolvi fazer um vídeo falando sobre a Bíblia satânica. Começou a surgir inúmeras pessoas falando mal, falando mal do satanismo, falando mal da Bíblia satânica. Teve gente que chegou a dizer que eu vou queimar no fogo do inferno. <laughs> Entenderam do que, que eu estou falando? Teve o caso de uma moça satanista, né, que pessoas começaram a aparecer, inclusive perto dela... Usando cebolas, né? colocaram cebolas ao redor do corpo porque achavam que assim iriam se proteger dela. Quer dizer, como se estivéssemos na Idade Média e as pessoas estivessem atrás de vampiros. Né? Não era nem cebola, era alho. Né? As pessoas começaram a usar uh, adereços de alho para tentar se proteger dela porque descobriram que ela era satanista. Eu me lembrei, nossa! Quer dizer, então quer dizer, confundiram satanismo com vampirismo, acharam que ela era uma vampira, não uma satanista. Então, quer dizer, as pessoas não sabem o que é o satanismo, as pessoas não entendem o que é satanismo, as pessoas carregam em si elementos negativos, estereótipos negativos a respeito do satanismo, uma imagem negativa a respeito do satanismo, e para ajudar ainda mais, sempre surge algum jovem. Né, Dizendo que é satanista e, pra, e desrespeitando todo tipo de pessoa e, e dando uma de rebeldezinho, e moça dizendo que é satanista e usando o nome do satanismo para dizer que ela é satanista, e de repente ela vai na marcha das vadias, levanta uma placa e diz, vamos abortar nossos filhos e coisas do gênero. E as pessoas acreditam, as pessoas acham que esses jovens verdadeiramente são satanistas, quando na verdade esses jovens não são satanistas. Esses jovens são exatamente jovens tentando se aparecer para os amigos, se exibir para os amigos, se fazer de importante, achando que verdadeiramente com isso eles são alguma coisa, não sendo absolutamente nada, necessitando se sentar e ler ler bastante que é para a mente deles começar a ter uma ideiazinha do que vem a ser a realidade das coisas porque eles ainda não fizeram isso então quer dizer isso que essa parte desse vídeo que eu estou fazendo agora é uma espécie de crítica porque tudo isso que eu estou falando isso que esses jovens fazem é exatamente uma negligência dos ortodoxos passados as regras do satanismo exigem que o indivíduo goste de estudar muito goste de ler muito goste de pesquisar muito principalmente esses autores filosóficos que eu mencionei. Eu vou colocar aqui na descrição esses nomes desses filósofos que eu mencionei para quem tiver interesse, né? não apenas do satanismo. De repente você nem queira aderir ao satanismo, mas você apenas queira estudar esses filósofos porque é importante né? para quem quer cursar faculdade de filosofia ou qualquer outro tipo de área do conhecimento humano é importante porque esses filósofos eles são tão importantes que eles praticamente construíram a, vários aspectos sociais da modernidade. Tá? Então veja, feminismo não é satanismo. Tá? Uma mulher, eu não acredito muito na possibilidade, eu agora estou falando, que eu não acredito muito na possibilidade de uma mulher ser satanista e ao mesmo tempo ser feminista. Porque uma das regras do feminismo é a questão do aborto. E o satanismo se levanta fortemente contra o aborto. Tá? Então eu não consigo conceber né, uma mulher ser satanista e feminista ao mesmo tempo. O satanismo ele já tem nas suas regras básicas a liberdade da mulher em relação ao homem. Tá? Então não precisa uma satanista se tornar adepta do feminismo. Tá? Geralmente, uma satanista ela já tem na filosofia satânica e na religião satânica os elementos necessários para a sua liberdade, para a sua autonomia enquanto mulher, tá? não havendo a necessidade de aderir a nenhum outro movimento e nem ao feminismo, e nem a nada dessas coisas. Agora, essas jovens que vão usando o nome do satanismo e defendendo e defendendo o aborto na marcha das vadias, essas aí, você pode ter certeza absoluta, não são satanistas, nunca foram satanistas e pode ser que algum dia venham a ser satanistas inclusive se elas entram numa igreja satânica e o sumo sacerdote pergunta para elas se elas já praticaram aborto e elas dizem que já e falam disso com certo orgulho elas correm risco de ser expulsas da comunidade satânica tá porque o satanismo não vê o aborto como algo bom tá então e tudo isso que eu estou falando entra na negligência dos ortodoxos passados se essas pessoas não negligenciassem ah, os ensinamentos do passado, escritos por grandes satanistas, inclusive, a respeito de assuntos semelhantes a esses, essas pessoas não cometeriam tais erros. Então, é exatamente pela negligência dos ortodoxos passados que essas pessoas cometem esses erros. E também é pela negligência dos ortodoxos passados, pela negligência dos ensinamentos que a história nos deixou, que muitas vezes as pessoas votam em líderes políticos. Que já praticaram corrupção no passado e que certamente praticarão mais corrupção caso assumam o controle. O próximo pecado, o oitavo pecado, é o chamado orgulho destrutivo, tá? O que que viria a ser o orgulho destrutivo? Aí entra uma questão muito interessante, que é a seguinte: existem muitas pessoas que associam o satanismo com orgulho, com presunção. Na verdade, um dos pecados satânicos que todo satanista evita praticar é o pecado da pretensão. Pretensão significa você agir como se você fosse o senhor de tudo, como se você fosse a pessoa mais importante do universo em relação às outras pessoas. Você fazer com que as outras pessoas se sintam inferiorizadas a você. Isso é pretensão, tá? Você se basear num falso ego criado pela sociedade em cima de você para se sentir melhor do que os outros. O falso ego se pode ser a nação em que você nasceu e aí só porque você nasceu no, nessa nação você acha que você é melhor do que as pessoas que nasceram em outras nações. Pode ser a questão do status, só porque você nasceu em família rica, você já começa a se achar superior às pessoas pobres. Enfim, isso tudo se constitui num falso ego. O verdadeiro ego do ser humano é ser um deus. Todo ser humano é um deus. Então se você tem noção de que você é um deus e de que todos os demais seres humanos também são deuses, você automaticamente vai respeitar a divindade inerente de cada ser humano e você não vai humilhar o seu próximo. O orgulho destrutivo ele entra exatamente aí. Tá? Uh, existem pessoas que elas acham que porque elas são satanistas, elas devem... Uh, ter razão em tudo, ou seja, eu nunca vou pedir desculpas, eu não, nunca vou pedir perdão, eu nunca, se uma pessoa, se eu falar alguma coisa para o meu próximo, eu nunca vou me, me desculpar, eu nunca vou pedir perdão. Mas o satanismo, ele prega a sabedoria da segunda palavra. Se na primeira palavra você errou e você sabe que você errou, então o ideal é você fazer uma segunda palavra. Para corrigir a primeira. E a segunda palavra pode ser muito bem um eu sinto muito, eu cometi um engano, eu desejava que pudéssemos nos ajudar de algum modo. Enfim, não é errado, à luz do satanismo, você pedir desculpas, você aceitar que você cometeu um erro, não é considerado uma coisa feia. Uma coisa feia, verdadeiramente, é você praticar o orgulho o orgulho destrutivo. O único momento em que o orgulho é bom é quando ele serve para ampliar a sua autoestima, melhorar a sua autoestima, sem que os outros se sintam ofendidos. Mas a partir da hora em que você de alguma maneira ofende os outros, uh, uh, apresentando para eles alguma palavra ruim, que você sabe que você errou, aí nesse caso está na hora né, de pedir perdão, pedir, dizer desculpa, dizer eu errei, eu sinto muito. Eu cometi um engano. Anton Zander Lavey escreveu o seguinte: A segunda palavra é importante. O orgulho é necessário a partir de quando você começa a abandonar a sua banheira de bebê. A regra do satanismo é: se isso trabalha para você, ótimo. Quando parar de trabalhar para você, quando tiver se retratado num canto e o único caminho para fora for dizer: Sinto muito, eu cometi um engano, desejava que pudéssemos nos ajustar de algum modo. Então faça. Essa é a regra do satanismo. Se você cometeu um erro e você sabe que você cometeu, está na hora de você se desculpar com a pessoa que recebeu o seu erro, que é a pessoa que foi alvo do seu erro. Depois, o último pecado satânico que todo satanista evita é a chamada falta de estética. Falta de estética. Essa é uma questão bem interessante. Veja. O Anthosandor Lavey nos diz o seguinte: esta é a aplicação física do fator equilíbrio. Postura é importante na baixa magia e deve ser cultivada. É claro que ninguém pode ganhar dinheiro fora dos padrões clássicos de beleza e forma, que na maior parte do tempo são então desencorajados por uma sociedade consumista. Mas um olho para a beleza, para o equilíbrio, é uma ferramenta satânica essencial e deve ser aplicada para a eficiência da alta magia. Não é que o supostamente é prazeroso o é realmente. Não é que o que supostamente é prazeroso o é realmente. Postura é uma coisa pessoal que reflete a própria natureza da pessoa, mas há um prazer universal e harmoniosas configurações que não podem ser negadas. Isso está escrito na Bíblia satânica de Antosandor Lavey. Vejam o que, que seria a falta de estética? Falta de estética não tem nem a ver com a questão da se a pessoa é cheinha, se a pessoa é magrinha, se a pessoa é alta, se a pessoa é baixa. Não. Falta de estética tem a ver muito mais com uma postura interior, mas que se manifesta também no exterior. Assim. Ó, o indivíduo. Ele até pode ser, no caso de uma mulher, por exemplo, ela até pode ser cheinha. Porque a natureza dela é assim. De repente, ela até tentou fazer algum tipo de dieta e várias dietas e nada funcionou. Então, de repente, a natureza dela mesma é ser cheinha. Nesse caso, ela tem que aceitar isso e ver isso como uma coisa boa. Mas, ao invés dela, dela tentar comprar roupas. Que seriam interessantes e ficariam belas só, na só no corpo de mulheres magras. Ela deve procurar roupas que valorizem exatamente a característica dela ser cheinha. Exatamente a característica dela uh, ser cheinha. Roupas que valorizem isso. Roupas que tornem isso belo. Roupas que tornem isso interessante. Roupas que façam com que ela se sinta importante, especial. Que façam com que as pessoas olhem para ela. E vejam a beleza dela. Não se esqueçam de que a falta de perspectiva se constitui em um dos nove pecados do satanismo. Uma pessoa com baixa autoestima, uma pessoa com depressão, ela está praticando um pecado sério em relação ao satanismo porque o satanismo proíbe a falta de perspectiva. Então, se você for uma mulher uh, que é cheinha. Mas você usa roupas que valorizariam apenas o seu corpo se ele fosse magro e você mostra dessa maneira para as outras pessoas que você tem raiva do seu próprio corpo, que você é uma pessoa deprimida, com baixa autoestima, você está cometendo um pecado terrível à luz do satanismo ao apresentar uma imagem depressiva de si mesma. Quando na verdade o que você deveria de fazer era se valorizar, valorizar o seu corpo valorizar exatamente as características do seu corpo, as características belas que o seu corpo tem e que você deve aprender a se utilizar dela para deixar uma marca positiva à vista das outras pessoas. Da mesma maneira, se você for uma pessoa muito magra, e isso vale tanto para homens quanto para mulheres, tá? o que eu estou falando vale tanto para homens quanto para mulheres, se você for uma pessoa muito magra, você deve usar roupas que exatamente faça com que a sua magreza pareça bela aos olhos daqueles que o veem. Que faça com que a sua magreza, de alguma maneira, pareça atrativa, né, interessante aos olhos daqueles que a veem. Que isso crie um efeito estético positivo ao redor daqueles que o veem. Se você fizer isso, você estará obedecendo à ideia de apresentar-se de maneira estética, valorizando exatamente o potencial que o seu corpo tem. Você não precisa necessariamente uh, ser uma pessoa que apresente exatamente os modelos, os padrões de beleza da sociedade. Todo ser humano tem uma beleza, tanto no seu próprio corpo quanto no seu próprio interior. No seu próprio interior, ele é um Deus. No seu corpo, ele precisa apre aprender a trabalhar a divindade inerente dentro dele colocando isso para fora de uma maneira que até o corpo dele mostre essa divindade. Que até o corpo dele mostre, de alguma maneira, as características divinas que há dentro dele. Isso não significa ser uma pessoa apelativa. Isso não significa ser uma pessoa que hum, apele para a, a quase nudez, não necessariamente. Não necessariamente. Até inclusive pessoas que tentam ser apelativas o tempo todo e que tentam fazer com que seus corpos quase fiquem nus diante das outras pessoas, são muitas vezes pessoas com uma autoestima terrível, uma falta de autoestima, uma falta de senso próprio, uma falta de senso crítico, são muitas vezes pessoas deprimidas, né? Às vezes, muitas vezes mulheres inclusive deprimidas. Que na tentativa de disfarçar o seu sentimento depressivo apresentam-se para a sociedade quase nuas, né? andando na rua, circulando na rua. Então, quer dizer que valorizar o seu corpo não significa andar quase que nu. Tá? Valorizar o corpo significa sim usar vestimentas vestimentas que não façam você ficar nu vestimentas que verdadeiramente possam ser usados diante das outras pessoas, mas que valorizem as características do seu corpo, as características inerentes do seu corpo, tá? Isso é uma coisa que você vai ter que descobrir. Isso é uma coisa que se você por acaso tiver dúvidas, você pode consultar algum estilista, alguma pessoa que trabalhe com modas que possa te ajudar nessas questões isso que eu estou apresentando é apenas um padrão né, amplo, é apenas uma questão ampla, mas apenas uma pessoa que trabalha com a questão estética, com a questão estilística, enfim, com a questão da moda, por exemplo, é que poderia responder isso de maneira mais direta a você especificamente, tá certo? Mas lembre-se, procure valorizar a sua beleza verdadeira procure ba valorizar a beleza, tanto a beleza interior que a beleza de um Deus quanto a beleza exterior, a beleza física, tá? Valorizar as duas belezas. A sociedade muitas vezes ensina que não, que apenas a beleza interior é o que importa. Na verdade, as duas belezas importam. Tanto a beleza interior importa sim, quanto a beleza exterior. As duas belezas importam. Tá? E uma pessoa que verdadeiramente pratica o satanismo, ela vai valorizar ambas as belezas. Tá? Existem mulheres que praticam rituais de magia para fazer com que seus maridos se apaixonem por elas, né? voltem novamente a se apaixonar por elas, mas que quando o marido chega em casa, a mulher está esperando ele com, ah, sabe, pare... de uma maneira muito estranha, assim, sabe, algo que jamais uma pessoa que quisesse conquistar a outra usaria então ela usa bobs na cabeça ela tá com o cabelo todo despenteado ela tá usando uma roupa que sabe não agrada sabe então quer dizer como é que ela quer reconquistar o marido dela se ela não usa roupas que chamem a atenção do marido dela roupas que valorizem o corpo dela diante do marido então da mesma maneira o homem, às vezes o homem quer reconquistar a esposa, mas né, não toma um banho direito, ou sabe usa roupas que nem mesmo os mendigos usariam dentro de casa, sabe porque na cabeça dele, como a esposa mora com ele, ela é de alguma maneira uma propriedade dele, quando na verdade ele deveria de tentar ela reconquistar sempre. Tá? Então, a beleza interior é tão importante quanto a beleza exterior. Ambas as belezas se complementam e ambas as belezas devem ser usadas a nosso favor. Tá? Então, esta é a sabedoria do satanismo. Tá? Eu vou deixar o link desses três vídeos, inclusive tá? Na, nas mensagens daquele vídeo que eu fiz sobre a Bíblia satânica, para que muitas pessoas que criticaram. O fato de eu ter apresentado a Bíblia satânica aqui. Agora, de alguma maneira, assistam esses três vídeos sobre os nove pecados satânicos e entendam que o satanismo não é aquilo que eles estão pensando. Que aquilo que eles estão pensando é coisas que muitas vezes os jovens que se autoproclamavam satanistas, mas que nunca tinham tido contato com o satanismo, apresentavam para eles. Então, lembrando que os nove pecados do satanismo são. Os nove pecados que todo satanista procura evitar são a estupidez, a pretensão, o solipsismo, a autoilusão, o comportamento de massa, o, a falta de perspectiva, a negligência dos ortodoxos passados, o orgulho destrutivo e a falta de estética. O indivíduo, seja ele satanista ou não. Que consiga evitar esses nove pecados, vai viver uma vida plena, vai viver uma vida saudável, vai viver uma vida feliz, vai viver uma vida próspera, vai viver uma vida alegre, enfim, vai ter muita coisa boa. Parem para pensar, pensem no tipo de ser humano, tá? eu, eu vou falar agora aqui a questão da antropologia satânica. Pensem no homem que o satanismo verdadeiro quer criar. O satanismo quer criar um homem que não seja estúpido. Estupidez tem a ver com falta de inteligência. O indivíduo que não lê livros é um indivíduo estúpido. O indivíduo que não estuda é um indivíduo estúpido. O indivíduo que não sabe se comportar em relação às outras pessoas, está sempre soltando as patas nas outras pessoas, é um indivíduo estúpido. Então, o contrário da estupidez seria a intelectualidade e a boa educação. Portanto, o homem que o satanismo procura construir é, primeiramente, um homem bem educado, bem articulado e bem, e bem educado, inteligente também, que lê bastante, estuda bastante, enfim. Esse indivíduo ele não pode ser pretencioso, ou seja, ele não pode se achar o um maioral e humilhar as outras pessoas. Ele não pode se utilizar do ego falso que a sociedade construiu dentro dele para humilhar as outras pessoas, ou seja, ele não pode praticar o solipsismo. Ele não pode praticar a autoilusão, ou seja, deixar de ser feliz, deixar de aproveitar a vida só porque alguma religiãozinha boba aí prega que ele não deve fazer isso. Então ele não pode ser um indivíduo fanático. Ele não pode ser um indivíduo que pratique nenhuma forma de fanatismo, de ne nenhuma forma de fundamentalismo religioso, nenhuma forma de uh, ignorância religiosa, digamos assim. Esse indivíduo, ele não vai praticar nenhum comportamento de massa, porque ele vai estar tá sempre prestando atenção nos comportamentos pessoais, e individuais dele, a fim de ver se as ideias que circulam na mente dele são verdadeiramente ideias de autoria dele ou se são ideias Criadas por grupos que eles irão se beneficiar com essas ideias, mas ele não. Então ele vai estar sempre prestando atenção se o comportamento dele é um comportamento de massa ou se verdadeiramente ele está praticando os atos que ele pratica depois de muita reflexão, de muito raciocínio, de muita análise. Esse indivíduo, ele não vai negligenciar os ortodoxos passados, exatamente porque ele gosta de ler, de pesquisar, de estudar, de refletir, de indagar, de filosofar, ele não vai negligenciar os ortodoxos passados, ele sempre vai prestar atenção nos ensinamentos que a história nos deixou no passado para usar no presente. E ele sempre vai prestar atenção, por exemplo, se for um satanista, ele sempre vai prestar atenção no que os satanistas originalmente escreveram nos mais variados textos, a fim de não praticar no presente pecados que no passado os satanistas já condenavam. Esse indivíduo ele não vai apresentar um orgulho destrutivo, visto que ele sabe que ele é um deus, mas que o outro também é um deus, então o deus interior dele vai respeitar o deus interior do outro. E ele sempre vai pedir perdão quando ele verdadeiramente cometer erros. Então ele vai ser uma pessoa bem educada e ele nunca vai praticar falta de estética. Ele sempre vai procurar vestir roupas que valorizem o corpo dele sem apelar, sem ser apelativo, sem prejudicar os outros. Então, esse é o homem que o satanismo quer construir. Esse é verdadeiramente essa, digamos assim, é verdadeiramente a antropologia satânica. Esse é o homem que o satanismo pretende edificar. Então, se nós resumíssemos os nove pecados satânicos em seus opostos, transformando, fazendo com que o pecado da estupidez fosse substituído pela virtude da inteligência, por exemplo e pela digamos assim pela capacidade do indivíduo interagir com as outras pessoas de maneira bem educada nós veremos que o satanismo ele procura construir um homem ou uma mulher enfim eu estou falando homem no sentido geral do termo mas homem ou mulher que é uma pessoa educada bem educada que sabe conversar com as outras pessoas sem soltar as patas nas outras pessoas que estuda bastante, lê bastante livros, aprende bastante idiomas, interage bastante com o conhecimento e com a intelectualidade. E esse indivíduo, ele procura vestir roupas que verdadeiramente sejam compatíveis com a a questão do corpo dele, tá? Se ele tem um corpo cheinho, ele vai vestir roupas que façam com que o fato do corpo dele ser cheinho seja apresentado de uma maneira bela aos olhos das outras pessoas. Se for uma pessoa muito magrinha, vai usar roupas que façam com que a magreza dela deixe de ser um defeito estético e passe a ser, digamos assim, uma virtude estética. Tá? E esse indivíduo, ele de alguma maneira, ele vai hum, ser uma pessoa questionadora, que quer saber... A origem das coisas, que quer saber a origem de tudo, que quer verdadeiramente interagir com os diversos ramos do conhecimento humano. Esse é o verdadeiro satanista. Esse é o verdadeiro satanista. Isso é o satanismo verdadeiro. Então você, meu amigo, minha amiga que está assistindo esse vídeo. E que já interagiu com pessoas jovens, inclusive, vestidos de preto, usando tatuagens, tatuagens de caveira, tatuagens de dragão, tatuagens de, de, de bruxinha, tatuagem de não sei mais o que, e usando cabelo preto, usando roupas pretas, usando ah, lentes de contato com imagem de caveira. E aí, só por causa disso, esses jovens já diziam que eram satanistas, e esses mesmos jovens chutavam uh, latas de lixo, quebravam uh, telefone, uh, telefones públicos e faziam um monte de outras bobagens. E aí, por causa desses jovens que nem são satanistas, coisa nenhuma, você criou uma imagem negativa acerca do satanismo e acerca do satanista. Saiba. É muito mais fácil você encontrar satanistas no meio de homens que vestem terno e gravata e são donos de grandes empresas ou, no mínimo, são pessoas bem educadas, bem articuladas, bem inteligentes e que muitas vezes estão em grandes centros de ensino, tanto públicos quanto privados ou mulheres, até mesmo que se vestem a rigor e que são bem articuladas em suas palavras, são bem educadas, conversam, dialogam, são amáveis, sabem agradar, sabem interagir. Saiba, é muito mais fácil você encontrar satanistas no meio dessas pessoas do que no meio desses jovens que andam na rua, na marcha das vadias, praticamente uh, pelados, dizendo que são a favor do aborto. Essa é a verdade. Um satanista, como eu já mostrei aqui através desses três vídeos sobre os nove pecados satânicos, um satanista jamais faria nenhum tipo de escândalo. Um satanista de verdade jamais faria nenhum tipo de escândalo. Jamais faria tipos de escândalo na rua, se vestindo, uh, andando pelado na rua, falando: "Ai, ah, olhem para mim, eu sou satanista, eu sou a favor do aborto". Esse tipo de escândalo, esse tipo de escândalo que muitas vezes você vê jovens fazendo na marcha das vadias, esse tipo de escândalo jamais um satanista vai fazer. Jamais uma mulher satanista vai fazer esse tipo de escândalo. Jamais um homem vai fazer esse tipo de escândalo. Então, esses jovens que se autoproclamam satanistas não são satanistas em momento algum, mas em momento algum mesmo. Você pode ter cruzado com vários satanistas ao longo da sua vida. Todos eles, pessoas bem educadas, bem articuladas, pessoas queridas, pessoas amáveis, pessoas que você aprendeu a gostar desde o primeiro olhar. Esses sim é que eram satanistas e você nunca descobriu e provavelmente você nunca vai descobrir. Provavelmente agora, depois que você acabou, e eu já estou terminando esse vídeo porque esse vídeo ficou bem longo, né? quase uma hora de duração. Mas ao ver a antropologia satânica que eu descrevi no final desse vídeo, você provavelmente uh, deve ter pensado em muitas pessoas que já entraram na sua vida e que todas elas eram bem articuladas. Eram pessoas amáveis, eram pessoas muito inteligentes, eram pessoas queridas até mesmo. E você nem desconfiou que você estava diante de um satanista. Mas ali estava um satanista. Ali estava um satanista. Ou uma satanista. E mais tarde você viu jovens praticando baderna e se dizendo satanistas e você acreditou que verdadeiramente eles eram satanistas saibam vocês foram enganados esses jovens que praticam baderna não são satanistas coisa nenhuma o verdadeiro satanista é uma pessoa que gosta de ler bastante porque vejam como o satanismo principalmente o satanismo laveiano né, aquele fundado por anto Andor lavei como o satanismo laveiano ele originalmente se baseia em textos filosóficos, inclusive, inclusive aqueles textos filosóficos que eu mencionei, aqueles autores, melhor dizendo, filosóficos que eu mencionei, um satanista vai ser obrigado a gostar de estudar, a gostar de ler, a gostar de estudar livros filosóficos. Para vocês terem uma ideia, o satanismo não nasce no meio do povo. O satanismo, ele nasce nas altas camadas da sociedade. O satanismo mesmo, ele surge originalmente no século XIX, principalmente com os assim chamados hellfire Clubs. O que eram Hell Clubs? Hell Clubs eram clubes secretos, que ninguém conhecia, formados apenas por... Líderes daquela época, governadores e pessoas de alta elite, que faziam rituais de orgia, inclusive, dentro de mansões e que só, podia só podiam entrar ali indivíduos que eram convidados. E eram homens que possuíam um altíssimo nível intelectual, possuíam bibliotecas dentro de casa e esses indivíduos é que mais tarde foram gerando. Os elementos primordiais que mais tarde viriam a fundamentar o satanismo moderno. Então, entenda que o satanismo ele surge do meio da intelectualidade e do meio das pessoas que verdadeiramente tinham posses financeiras tinham bens financeiros. Não surge no meio do povo. O satanismo não foi originalmente uma religião popular. O satanismo originalmente começa como uma religião elitista. Por isso que até, o... até hoje você tem que ser uma pessoa que gosta de estudar textos filosóficos, uh, textos de Machiavel, de Freud, de Immanuel Kant, de, uh, enfim, de vários filósofos, de Soren Kierkegaard, de Jean Paul Sartre, de Friedrich Nietzsche, enfim, de vários autores filosóficos. Porque o satanismo é uma religião originalmente elitista. E só entrava no satanismo no início quem era da elite. Quem era da elite. E indivíduos da elite tinham, no mínimo, bibliotecas dentro de casa. E muito dinheiro. Então, esses indivíduos, originalmente, que eram ricos e que tinham. Verdadeiras bibliotecas, verdadeiros acervos dentro de casa, acervos de livros de todos os tipos, para eles, estudar esses textos filosóficos era algo fácil. Tá? Lembrando que nessa época, no século XIX, Jean Paul Sartre ainda não era vivo, por exemplo, e Frederick Nietzsche ainda estava escrevendo seus textos. E mesmo assim, já muitos deles discutiam as ideias de Nietzsche na época em que Nietzsche ainda era vivo. Então veja que o satanismo ele nasceu como algo filosófico e como algo religioso ao mesmo tempo, tá? Então você não pode ser um satanista, principalmente da escola laveiana, se você não estudar, se você for uma pessoa que não gosta de estudar. Então se você for um jovem, por exemplo, que que queira né, que queira aderir ao satanismo saiba você vai ter que aprender a gostar de estudar a gostar de estudar e muito tá então e esses textos filosóficos e esses autores filosóficos são autores que se você gosta de ler e de estudar você vai ser bem sucedido em qualquer instituição educacional, em qualquer curso, em qualquer coisa que você fizer, porque esses autores filosóficos, esses grandes filósofos, eles são filósofos universais, eles são filósofos ensinados no mundo todo. Alguns deles são considerados os pais do ateísmo moderno, como no caso de Jean Paul Sartre, como no caso de Friedrich Nietzsche, como no caso de Soren Kierkegaard por mais que o Kierkegaard fale sobre fé, fale sobre Deus, alguma coisa, de alguma maneira ele incentivou o existencialismo uh, ateísta posterior. Da mesma maneira, o, o Heidegger, né, o Heidegger, ele também teve uma participação ativa no surgimento do ateísmo moderno a nível filosófico. E o próprio Charles Darwin, que era biólogo, mas que copiou de alguma maneira as ideias do avô dele. Erasmo Mudar, que era também um, um estudioso da área, da área da filosofia, da área da biologia e da área da teologia, enfim. E os satanistas, que naquela época não recebiam nem o nome de satanistas ainda, tá? Porque o satanismo, enquanto religião própria, não havia surgido. Haviam surgido os elementos que mais tarde dariam origem ao satanismo, né? Mas já naquela época eles os estudavam, estudavam textos filosóficos, estudavam textos de todos os tipos. Então, entenderam por que, que esses jovens que simplesmente dizem que são satanistas só porque usam uma roupa preta, ou só porque usam uma tatuagem, ou só porque usam o cabelo de uma determinada maneira, um determinado tipo de penteado, e só por causa disso eles dizem que são satanistas. Você entendeu agora por que que eles não são satanistas coisa nenhuma? Repito. Repito. Você já deve ter cruzado com vários satanistas, alguns deles, provavelmente, provavelmente líderes, provavelmente, chefes, provavelmente, professores universitários, provavelmente, médicos, provavelmente, arquitetos, provavelmente, engenheiros, provavelmente, enfim, indivíduos de todos os tipos, indivíduos bem articulados, bem inteligentes, indivíduos que se vestem muitas vezes a rigor até mesmo, muitos deles satanistas, muitos deles adeptos do satanismo laveiano. Tá? Então, é aí que reside o satanismo. Tá? Então, entendendo por que, que eu disse que uma pessoa que, pra, que obedece a regra de não praticar nenhum dos nove pecados satânicos, essa pessoa, ela é uma pessoa feliz? Ela é uma pessoa bem sucedida? Vocês entenderam agora por que, que eu disse isso? É porque verdadeiramente os nove pecados satânicos, se você analisar um por um, você vai ver que todos esses pecados, se o indivíduo praticar esses pecados satânicos, não importa se ele for satanista ou não, ele vai só se prejudicar na vida dele. Então quando os satanistas dizem, não pratique nenhum desses nove pecados capitais do satanismo, é, é uma regra que qualquer indivíduo pode e deve obedecer. E se um indivíduo obedecer verdadeiramente isso, um indivíduo vai ser feliz, vai viver uma vida feliz, vai ser uma pessoa próspera, uma pessoa articulada, uma pessoa que todos querem ter por perto, uma pessoa que se veste de uma maneira que verdadeiramente valorize o seu corpo, e que verdadeiramente gosta de ler e gosta de estar sempre atualizado nas mais variadas questões, principalmente filosofia, política, teologia, literatura, artes, enfim. Tá certo? Então, compartilhe esse vídeo, dê o seu joinha, se inscreva, comente, divulgue, participe. Um forte abraço até mais. Nos vemos na próxima. Tá certo?